depois a Bethânia subiu o palco e fez Opinião de novo, cantou Carcará de novo. Foi comovente. Fiquei tão... Eu fui pro ensaio na véspera da leitura da Opinião e encontrei, reencontrei o João do Vale, o Zequete e a Marília, que estava com a Marina Medalha fazendo uma parte da leitura. E eu os vi, assim, eu vi o João do Vale ensaiando, era tudo, Leda, mas absolutamente tudo igual e tão inteiro naquele homem. 22 anos depois ele está aquela mesma gema bruta, deslumbrante. Eu me arrepiei de ver aquele homem ensaiando, fiquei assim. Depois o Zequete também chegou de uma maneira tão igual, assim, sabe, as pessoas inteiras. Eu tomei um susto e falei, Bethânia, como é que você está? Quero ver você fazendo isso.